Oi, tudo bom? Já fiz o tutorial dessa maquiagem, que é um bronze com roxo e preto, comprinhas da MAC, spray, sombra, base, pó e alguns pincéis e vim mostrar pra vocês, tá bom? Então vou começar pelos pincéis. Eu tô montando a minha coleção de pincéis da MAC, eu já tenho alguns e comprei três. Esse aqui é o chanfrado, o número dele é o 266. Esse é o chanfrado. Pincel 228. Ele é pequeno para aplicar sombra aqui no cantinho e também aqui embaixo, nos cílios de embaixo. Bom. E esse aqui da ponta arredondada, que é o 219. Vou mostrar para vocês. 219. Eu gosto de pincel branco porque você vê a quantidade de produto que você pega aqui para passar no côncavo, no canto externo. Muito bom. Três pincéis. Minha coleção tá aumentando. Depois eu venho e mostro toda a minha coleção de pincéis da MAC pra vocês. Calma. Comprei uma sombra. É um bronze bem escuro, quase cor de vinho. Ó. Aqui para vocês verem. Um pó. Comprei um pó. Uma base dá uma cobertura muito boa. Eu testei antes, a moça passou para mim lá na loja os dois, sabe? Espero que vocês tenham gostado. Estou começando a minha coleção de pincéis da MAC aos poucos. Quando estiver completa a minha coleção, eu volto e mostro para vocês, tá bom? Tchau!